Esse alto-falante aqui, ó. Ele. Eu botei. Gente, desculpa pela bagunça. Esse alto-falante aqui. Eu. Eu pus esse fio aqui. Esse fio aqui, ele é muito bom, ó. Olha lá. Eu soldei naquele ali. Aí eu só soldei nisso. Aí. Vou pegar ele. Vou plugar nesse daqui. Deixa eu. Vou soldar nesse. Esse aqui já tá funcionando. Tranquilo. E eu vou soldar o fio dele lá embaixo. Eu tô sem cameraman, que eu não consigo fazer tudo, né? Então, vou deixar ele aqui. Preciso da chave. Cadê? Cadê? Achei. Eu quero essa chave daqui. Vou deixar nesse kit de chave aqui, ó. Se eu precisar dele, tá aqui. Rapaziada, o que eu vou fazer? Vou tirar os parafusos daquela caixinha ali, pra eu ver o que eu vou fazer nesse daqui. Desculpa, gente. Eu vou gravar mal, não tem problema não. Vou virar o som. Ele não vai usar esse kit aqui dele. Ele não vai usar. Mas o LED sim. Provavelmente eu vou usar. Esses fiozinhos aqui eu tava pensando até usar nesse alto-falante pequenininho aqui, ó. Bonito, ó. Já tá até pronto. O outro também. Já tá pronto. Agora eu vou virar o som. Deixa eu virar. Olha o modelo que é. Aí vou tirar aqui e vou botar esse trem pra fora. Desligar até o flash aqui pra não gastar tanta bateria. Vou tirar, acho que dá pra vocês verem aqui. E eu tô usando o meu Motorola, vocês viram o vídeo aqui, eu já até finalizei o conserto dele. Já tô no terceiro parafuso. Aí qualquer coisa, se não sair o parafuso, vou fazer com a mão, que é... Ai! Caiu. Aí, já tá pronto, ó. Só puxar pra cima. Eu vou fazer isso aqui com a mão. Esses parafusos vão ficar aqui dentro dessa caixinha aqui, ó. Cheio de coisa. Agora eu venho e retiro os plásticos. Ó, esses fios, vou até ligar a lanterna pra vocês verem, ó. Ele pega daquele alto-falante pequenininho. Aí passa por aqui. Já sai aquele... Deixa eu baixar o fio. Aquele buraquinho ali. Então eu vou pegar
o fio vai dar dentro, eu vou soldar naquele trem lá, ó. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou soldar primeiro. Esse vídeo vai sair pra vocês hoje. Aí o outro vídeo, vou mostrar pra vocês como que tá pronto. Aí o projeto já acabou. Já finalizei ele. Aí depois, no segundo vídeo, talvez eu vou pôr esse daqui. Aí vem esse grandão. Aí vem esse aqui. Vou emendar dois fiozinhos que tá nesse conjunto. Vou pôr ele aqui. Aí depois eu vou montar esse daqui lá na caixa. E pronto. Aí o projetinho nele vai ficar filé. Aí ele vai precisar usar daquela capa ali, ó. Ele vai ficar tipo... Eita. Ele vai ficar tipo assim, ó. Vai ficar até melhor pra tudo, né? Aí esse vídeo eu vou finalizar. Outro vídeo que eu vou fazer, ele já vai ficar aqui pronto. Aqui já vai ficar pronto. Vai ficar tudo pronto agora. Beleza? Até o próximo vídeo.